Olá, torcinho de leão, bem-vindos à vossa leitura para meio do mês de julho. Leão, Sol, Lua, Ascendente e Vênus. Para leituras pessoais, tem tudo no meu, no meu site, ok? Leituras de amor. Uau, leituras de amor e olha o que aparece. Leituras de amor, leituras de carreira. Tem aqui um amor, alguns de vocês é um amor novo. E agora também podem se inscrever, uh, tornarem-se membros. Inscrevam-se no canal e tornem-se membros se querem ver a uh, continuação uma leitura mais aprofundada a seguir, ok? Eu vou tirar as, aqui, fazer a leitura, mas vou aprofundar para os membros, ok? Por isso na descrição abaixo do vídeo têm como fazer. Está lá como. Um, se tornarem membros, o link, o que precisam de fazer. E também o vídeo, ponho nos comentários o link do vídeo da continuação. E ponho nos comentários e ponho na descrição abaixo do vídeo, ok? Leão. Ok, vocês estão a ouvir aqui palavras de amor. Estão a ouvir as vibrações... Uma vibração de amor que vos faz feliz. Estão a vibrar neste amor palavras amorosas, carinhosas, precisam de. Um... Até vocês adoram a voz desta pessoa, adoram a maneira com que esta pessoa fala com vocês, ad... gostam de falar ao telefone com esta pessoa também. Para alguns. E para alguns de vocês já conhecem, outros têm aqui é um novo amor okay? que vocês vão começar, vai vos dar esta razão de viver, vai vos dar uma alegria que o vosso coração vai começar a brilhar de alegria. Ok, signo de Sagitário, Leão, ou uh, pode ser vocês também, ou outro de fogo, Leão, Sagitário, Ares, uh, mas parece que vocês estão até aqui bem determinados e não estão muito pacientes está a dizer para ouvirem, para serem pacientes. Estão a ver aqui a maneira Zen, paciente, oiçam e. Sejam pacientes, não percam a paciência, porque aqui revertido, esta carta está a indicar que vocês podem estar com tanta ambi ambição ou tanta. Uh, esta pessoa é tão atraente. Uh, sentem aqui, pode ser também alguém que está assim bastante focado em vocês e. Está sem paciência quer estar com vocês até intimamente não vos quer deixar passar não vos quer não quer uh, perder de vista Leão. alguns de vocês é um signo de Gêmeos Libra Aquário mas esta energia masculina está assim um pouco mais. Uh, é determinado, é sério, sabe aquilo que quer, sabe aquilo, que quer falar com vocês. E há aqui um tipo de impaciência para falar com vocês. Signo de Ares, ok? Estão a lidar com o signo de fogo. O Imperador, é yeah, um, uma energia que dá alguém que quer as coisas à maneira dele, quer as coisas a, quer tomar controle da situação quer dominar esta relação e eu vejo uma, uma pessoa com uma, uma grande personalidade também vocês vão sentir-se mais mais amados e vão sentir-se que uh, com mais controle na vossa vida amorosa, até Controle sobre esta pessoa, ok? A nível de seduzirem, mesmo que a pessoa esteja a esconder as emoções, bem, vocês já sentem, só precisam ouvir da maneira que falam, só precisam de ouvir uh, os sinais, ok? Até a vibração, a energia da pessoa é a primeira coisa que vocês vão sentir uma energia de paixão uma energia de isto é acelerar porem carregarem no acelerador e é esta energia de impaciência de quererem acelerar o processo de quererem acelerar as coisas com alguém porque sentem este, este parece que é o um, uh, fogo de artifício ao pé desta pessoa vamos ver como é que esta pessoa realmente se sente. Um, leão. Como a pessoa se sente em relação a Leão? Nível de sentimentos? E como o Leão se sente per, uh, em relação a esta pessoa? Ok. Então, temos aqui. Esta pessoa parece que tem algum remorso. Arrependeu-se daquilo que fez, está a chorar pelo leite derramado, está impaciente de falar com vocês, ou sente aqui que vocês têm um pouco dessa energia, ok? Tem um pouco da energia de uh, arrependimento. Por isso, para alguns de vocês, vocês já definitivamente se conhecem. Se é alguém novo, o que esta pessoa sendo por vocês é que, como vocês não estão a agir, uh, é possível. Esta pessoa estar a ouvir uh, aquilo que vocês estão a transmitir a nível energético, por isso, energeticamente, vocês podem estar ainda muito focados na, no vosso passado ou naquilo que não deu certo na vossa vida. E. Com esta carta aqui, é que esta pessoa vai vos trazer felicidade e, e quer que vocês demonstrem uh, aquilo que vocês são mesmo, que se divirtam, que haja aqui um, <coughs> felicidade entre vocês, alegria. Como o Leão está a sentir pela pessoa, o as de paus, vocês não estão a agir ou, e uh, you não, know, uh, com o as de paus aqui a sentir que há pouco ação, que há pouco um, a coragem de começar esta nova paixão, até como é que há de fazer, como é que há de começar esta, como é que há de agir, porque a ação, se vocês ouvirem, já estão a ouvir aqui palavras de amor. Já estão a ouvir aqui energia romântica. Uh, esta pessoa já está a dizer tudo só com energia, só com... Uh, you know, com aquilo que não diz. <laughs> a linguagem corporal <laughs> já está a dizer tudo. Só que vocês precisam de saber como é que vão iniciar esse contacto ou essa serem mais ativos, mais dinâmicos em termos de iniciação começarem corresponderem também, Leão a nível íntimo vocês sentem ah não, o que a pessoa sente em nível íntimo em relação a Leão, no meio de julho e o que Leão sente em relação à pessoa Ok. Sete de espadas revertido. Então, a nível íntimo, há aqui alguém que quer ser honesto, que não quer fazer as coisas por trás. Por isso, uh, até vê vocês como uma pessoa que. Uh, se não for. Se, vejo que vê vocês como honestos, ok? Mas se houve alguma traição, se já tem algum tipo de passado com esta pessoa. <coughs> Agora já não há, há, há mais uma honestidade aqui entre vocês, ok? Um, a nível íntimo, quer que vocês só para ele ou ela, ok? Não quero que haja distrações de outras pessoas e haver aqui um, as coisas serem feitas por trás. Como vocês sentem a nível íntimo a sacerdócia é revertida? Por isso parece que isto é um segredo. Um... Vocês têm guardado este segredo, esta atração. Não têm dito nada, não têm uh, agido. Por isso, a nível íntimo, querem revelar o que vocês sentem. Ok? Querem porque a sacerdócia guarda segredos e tem, uh, tem sabedoria sabe coisas que não muita gente sabe ok é bem é bastante uh, tem bastante sabedoria vocês podem já saber muito sobre esta pessoa mas não dizerem nada ou não terem feito ainda nada então a nível íntimo vocês sentem que esta pessoa tem um mistério misteriosa, mística até, porque a sacerdócia revertida não é virgem, ok? Já perdeu a virgindade há muito tempo esta pessoa. Uh, mas eu sinto que é isso, Dá, mesmo sabendo que, obviamente, ou seja, já são, são adultos e já perderam a virgindade há muito tempo. Há esta energia de um pouco mistério, um pouco inocente, e isso até vos uh, atrai mais, ficam mais atraídos por essa pessoa. Uh, não querem segredos também, porque a intimidade é mesmo sobre isso. Não. Não terem segredos um com o outro, okay? conseguirem mesmo ouvir um ao outro e não terem segredos. É, signo assim de virgem, é mesmo. Não é a virgem de virgem, é a virgem mesmo de signo. <laughs> Tem aqui também peixes. O um mundo, ok. Esta pessoa, o obstáculo pode ser distância. Vamos ver qual é o obstáculo. Entre vós, ah, o que é que esta pessoa sente que é um obstáculo com vocês? Eu vou clarificar esta, estas cartas, cada uma na continuação. Por isso. Ok. Alguns de vocês estão a lidar com o signo de Câncer, escorpião ou peixe, sentem que o um obstáculo é as emoções desta pessoa? Pode não estar disponível para vocês? Ou é uma pessoa que varia, está sempre bem. Ah, quer dizer. Tá bem tá mal nunca sabem o que é que esta pessoa está a sentir um, em termos de obstáculo que esta pessoa está a fazer está a tentar manifestar vocês e o obstáculo aqui é o mágico Ok o mágico pode ser gêmeos ou ares uh, pode ser o obstáculo ou atrair vocês ter aquilo que quer ok de vocês. Conseguir-vos manifestar, sente que há um, um, um tipo de obstáculo, por isso vocês não se estão mesmo a entender, porque querem-se um ao outro, só que há muito mistério, muito mistério, coisa misteriosa aqui. Qual é a conclusão, Leão? Meio do mês, julho. Wow, três de espadas e um nove de ouros. Vejo que alguns de vocês podem ser um triângulo amoroso, ok? E vocês estão só como amigos do momento. Querem só uma amizade. <coughs> ou porque houve algum tipo de decepção, ok? Dor. Um, há aqui uma energia de solteiro. Para alguns de vocês, Leão, vão ficar... Uh, vão pôr fim a uma relação vão pôr fim a uma relação para ficarem solteiros para estarem solteiros porque vejo aqui uma energia de se há mais do que uma pessoa vocês vão pôr fim vão decidir entre essas pessoas e uh, vão decidir entrarem uh, eu vejo que ainda não é decisão Vão querer estar só como amigos. Ok? Seja lá se vocês têm mais do que uma opção ou não. <coughs> vejo a energia de amizade, mas vejo também para alguns de vocês já são, estão num, numa relação e estão interessados noutra pessoa. Vejo vocês porem um fim a uma relação para ficarem livres para namorarem, principalmente alguém novo. Porque há aqui alguém novo para vocês, ok? E se vocês não estão felizes na relação que estão, vocês vão ouvir estes sinais deste novo amor, as palavras desta pessoa que vai vos inspirar para um, fazerem aquilo que já queriam fazer há muito tempo. Não é assim do nada que vão acabar com uma relação. Vocês já queriam fazer isto há muito tempo. E para os que ainda têm um tipo de, de mágoa, está aqui uma amizade, ok? Uma energia independente, uma amizade entre vocês. Ficarem amigos, ouvirem um ao outro e vão começar a sentir esta felicidade e este amor a ficar mais profundo com esta nova pessoa. Se é uma, uma pessoa do passado, vão manter a amizade, mas ainda a dor ainda está presente. Chama gêmea é o obstáculo, principalmente na comunicação. Talvez vocês estão com uma chama gêmea, ou esta pessoa está com uma chama gêmea do momento e é o vosso obstáculo, principalmente para comunicarem aquilo que sentem e agirem. Okay. Nem podem falar muito, porque há um triângulo amoroso, ou mandarem mensagens um ao outro. Um, e para outros de vocês é que esta, esta energia de ouvirem mais do que falarem, o obstáculo pode ser a comunicação, ok? quererem estar, quererem se entender ou quererem comunicar com essa pessoa mas não conseguirem agir porque eu até achei estranho e vou clarificar na continuação porque é que o ágio de pau está revertido ok uh, também na continuação vou tirar umas cartas para a carreira então quem vai para lá vejo vos lá uh, quem não vai muito obrigado e espero que ajude ok tudo bom muito obrigada, Leão. Fiquem bem, tá? Tchau, tchau.